Ganhar. Então. Estou a fazer uma ensinazinha. Eu não vou virar o bicho sem estar mais. Oi, oi, tudo bem? Tudo bem? Alô? Tudo bem, tudo bem? Tudo bem contigo? Eu tô bem, não tô doente, estou bem, tô bem. Então, nenhuma novidade? Tô. Que bom que estás ótimo. Isso que importa. Muito muito bom. Já estou aqui sem fazer nada. Estou a esquecer algumas coisas para comer porque estou com fome. E aqui. Ai, gente, pareçam, apareçam. Espera um pouco, espera aí. Estou a fazer arroz
Mas de arroz já fiz, de arroz de carne já tá quase sair. Sim. Arroz de carne já fiz arroz, agora só falta a carne sair do fogo. Sim. Só falta. Ai, gente. Sim, pode ver. Sim, posso sim. Vai esperar um pouco. Esse aqui eu fiz o rancho. O rancho, tá a ver? É o rancho. Obrigada. E a carne, tá vendo? Já tá feita. Sim. Oi, José. José. José, eu estou de volta. Obrigada. Sim. Sim. Muito bom que gostaste. É de maiola, oi. Quem me preparou? É muito engraçado. Quem me preparou? Quem preparou? Quem será? Aí, meus pais. Estou a pôr comida para eu comer, estou com fome. Não matar bichinho desde manhã, porque estava sentindo algumas dores de barriga.